maluquinho. Calma, calma. Cuidado pra não cair. Os policiais estão correndo ali, ó. Caralho! Ah, calma! Caralho, ele tirou da linha, maluco. Tá maluco. Ih, bateu. Carro na dele? Vai pra frente! Sai aí, ô caralho! Fala, tá lá na frente onde ele tá ali, ó! Bora, retardado! Pô, esse cara era de Uber, deixa ele ali! Tá baleado! Ele na linha! Na linha, hein? Na linha, eles são dois, né? Tá mandando os caras voltar, os caras estão de fuzil lá, ó. Os caras estão na linha? Tá na linha. Os caras querem fazer. Não, não vem pra cá agora. Não vem pra cá agora. Calma, meu filho. Tem dois baleados lá na linha. Tem? Tem. Não, não vem de metrô agora. Tá tendo tiroteio aqui. Na estação, na estação. Olha os caras ali, ó. Tem mais cara ali, ó. Viu? Espera, espera. Vem pra cá. Beijo, tá, beijo. Pra que ele saiu de dentro de casa? Amor, ali estão levando alguém baleado, olha, tá vendo? Estão levando um homem sem camisa baleado. Olha ali, olha a guerra de gangue, olha. Eu acho que é a gangue, ó, tá vindo dali, tá vendo aquele pessoal ali? Um homem sem camisa gritando, uma mulher e levando o pessoal baleado ali embaixo. A mulher correndo, ai meu Deus, pera aí, deixa eu ver se dá pra filmar.